faça o que eu digo e não faça o que eu faço. Algumas décadas atrás, um famoso professor da faculdade de Harvard, era um professor de ética, foi pego em flagra, descobriram que ele tinha um caso com uma mulher casada de vários anos atrás. Quando o comitê da reitoria da faculdade chegou e perguntou para ele, mas como assim? Um professor de ética? Uma mulher casada? Como pode ser? Aquele professor, com maior frieza, olhando para a reitoria, falou, não estou entendendo vocês. Há um tempo atrás, eu era professor de geometria em Cambridge. Nunca ninguém da reitoria me perguntou por o fato de ser um professor de geometria, porque eu não virei um compasso. Agora que eu sou professor de ética, estão perguntando por que eu não estou sendo ético? Eu não entendo qual é a lógica. Uma história real que aconteceu um tempo atrás. E, como vocês, eu também fiquei indignado quando vi essa história. Como pode ser? Se um professor realmente ensina ética, a lógica diz que você tem que ser ético. Mas para ele estava claro que não, uma coisa é o que eu ensino, uma coisa é a minha vida particular. De onde que veio essa filosofia? Onde que é a origem disso? Na época de Hanukkah, teve o famoso exílio com os gregos. Esse exílio foi um exílio diferente dos outros. Primeira coisa, foi um exílio dentro da terra de Israel. A gente sabe que, a princípio, o que é a ideia de exílio? O povo judeu foi expulso da terra de Israel. A gente foi para a Babilônia, a gente estava na Pérsia. Mas o exílio dos gregos foi em Israel. Como pode ser galut, exílio, se a gente está na nossa terra? A resposta é que o verdadeiro exílio não é só fisicamente o povo está fora da sua terra, e sim um exílio espiritual. Quando o povo estava impedido de cumprir a vontade de Deus, fazer as mitzvot, cumprir o caminho da Torá, isso também é considerado, num certo aspecto, exílio. Na época de Hanukkah foi um outro tipo de desafio, foi uma guerra de culturas, uma guerra, vamos chamar assim, de espiritual. O que estava por trás dessa cultura grega? Os gregos, por um lado, foram um povo que desenvolveram a tecnologia, a ciência, muitas coisas especiais, filosofia. Porém, todo esse avanço tecnológico naquela época que eles desenvolveram, ele deixou uma coisa muito importante de lado, que é o desenvolvimento do ser humano como pessoa. Não só belas filosofias, que não adianta filosofar se o ser humano não põe isso na prática. Uma história parecida com esse professor de Harvard, tem com Aristóteles também, o famoso filósofo grego Aristóteles, que ensinava ensinamentos éticos, seu pai da ética, que ensinou várias coisas muito bonitas e tal. Uma vez foi pego pelos seus alunos em flagra, numa cena muito baixa, um comportamento nada adequado para alguém do patamar dele. Perguntaram, Aristóteles, se decepcionou a gente, como pode ser você fazendo uma coisa dessas? E ele respondeu algo parecido. Faça o que eu digo, mas não precisa fazer o que eu faço. Ou seja, minha vida particular é uma coisa, minha vida como funciona outra. Posso ensinar coisas muito bonitas, mas isso não tem nada a ver, não é um compromisso para mim que eu tenho que me comportar segundo aquilo que eu ensino. Minha vida particular é minha, eu faço o que eu quero, o que eu bem entendo. Ou seja, a gente vê que, por um lado, desenvolver toda essa filosofia, essa cultura, mas se o ser humano ele fica em segundo plano, se a ética é só uma bela teoria, mas não é para pôr isso na prática, isso, na verdade, é antítese do judaísmo. Foi essa guerra de culturas que teve naquela época. A Torá é chamada de Torat Chaim, que em chayenu ve'orech yamenu, é uma Torá de vida. Alahá, a lei judaica é chamada de Alahá. O que significa a palavra Alahá? Vem de lalechet, de andar, que caminha junto com você, na tua vida particular, dentro da tua casa. Tem leis específicas, mesmo quando você está sozinho em casa, ninguém está te vendo. Mas mesmo assim, Deus está presente em qualquer lugar. A lei judaica é levada em qualquer circunstância, é uma lei de prática, não somente de belas teorias, ame o próximo como a si mesmo, tenha muito amor no coração. É muito bonito falar isso. Só que se a gente não põe isso na prática, se a gente não aplica isso na nossa vida, se a gente não faz vários exercícios, a Torá não falou somente ame o próximo como a ti mesmo, seja um judeu de bom coração. Óbvio que a Torá falou para você amar o próximo como a si mesmo, mas não se contentou com isso. Tem mitzvot que você te ajudam, são exercícios que treinam a gente a virar pessoas melhores. Tem mitzvah de tzedakah, de caridade, ajudar o próximo. Você tem um amigo que está carregando o animal dele e você precisa de uma ajuda numa mudança e numa reforma, você vai ajudar ele a carregar. Você vai visitar um doente no hospital, uma pessoa que está falecida, você vai consolar ela. Vários tipos de ajuda ao próximo, de pensar no próximo, julgar o próximo favoravelmente.
Tudo isso e muito mais a gente tem na Torá para ajudar a gente a realmente amar o próximo como a nós mesmos. Ou seja, a Torá é uma Torá de prática, uma Torá que não é só você falar ideias lindas e tal. Eu quero ver você na prática. Essa é a diferença do judaísmo. Esse é o motivo que justo a família dos Kohanim, dos sacerdotes, foram eles que tomaram a iniciativa de lutar contra os gregos. Por quê? Será que eles eram os mais fortes? Será que eles eram os soldados mais capacitados? Não. Eles trabalhavam no Betamigdash, estavam concentrados com o serviço, a avodá dos Korbanot e tal. Por que justo eles? Porque eles sabiam, eles queriam manter a integridade do povo judeu. Eles estavam entendendo o perigo espiritual que estava sendo essa guerra com a cultura grega. Inclusive, muitos judeus saíram do caminho, acharam muito bonita essa filosofia grega e tal, e se desviaram do caminho da Torá. É por isso que no Perkei Avot ele diz o seguinte: qual a diferença entre um tzadik e um rachá? O tzadik é aquela pessoa que fala pouco, mas faz muito. O rachá é aquele que fala muito bonito, parece um político falando muito bonito, várias ideias lindas, mas na prática não faz nada disso. Que nem encontramos quando Abraham foi negociar o enterro da sua esposa Sarah. Ele foi comprar aquela caverna onde ela foi enterrada. No começo o Efron falou: não, eu te dou de graça, não só a caverna, o campo em volta, entre amigos, nós dois, eu te dou de graça, não tem problema nenhum. No final das contas, todo esse papo furado foi por água abaixo. Ele foi e cobrou dele 400 shekalim, que era uma moeda cara, um valor exorbitante. Ou seja, ele falou muito, mas nem um pouco disso ele cumpriu. E a antítese disso é Abraham. Abraham, quando vieram as visitas na casa dele, ele falou: vou dar para vocês um pouquinho de pão, um pouquinho de água. Não prometeu muito. No final das coisas, fez um banquete gigantesco, uma fartura imensa para alimentar eles. Ou seja, o judaísmo é uma religião de prática, não de teorias, não de blá blá blá, e sim de ação e de cumprir as coisas. Esse é o motivo que justo os Kohanim, que representam essa força espiritual do povo judeu, e eles eram as pessoas que ensinavam a Torá e eram um exemplo de pessoas para o resto da nação. Justo eles são os que guerrearam com os gregos, para mostrar que essa é uma guerra de filosofias, uma guerra de culturas. E por isso que no final das contas, a vela de Hanukkah sobrou aquela. O milagre foi feito com aquele azeite que sobrou puro. Esse azeite representa, sim, a pureza da educação judaica. Por mais que os gregos queiram profanar e acabar com essa cultura judaica, eles não conseguiram. A eternidade do judaísmo ela ficou, e aquele pote de azeite puro significa a pureza da educação judaica, que por mais que durante todas as épocas vieram pessoas e perseguiram os judeus e queriam desconectar a gente do judaísmo, mas aquele pote de azeite sobrou e no final ele acabou iluminando e a luz voltou para o povo judeu. Esse é o motivo que hoje em dia a gente vê o desenvolvimento da tecnologia, da ciência. Nossa, coisas extraordinárias que a gente nunca ia imaginar que iam acontecer. Por outro lado, parece que é uma equação assim que funciona desse jeito: quanto mais a ciência, a tecnologia avançam, o ser humano regride. Por um lado, a gente vê invenções tecnológicas maravilhosas, coisas incríveis. Por outro lado, valores básicos, como valor família, valor educação, tão banalizados hoje em dia. É tão comum hoje em dia a questão de traição. Não só isso, a gente tem vários professores de traição. Só assistir uma novela, você já aprende todas as técnicas como trair a esposa. Golpe do baú, várias ideias assim. A gente vive numa geração que quem educa nossas crianças? Os livros que as crianças liam antigamente, hoje em dia os educadores das crianças são os filmes de luta, os videogames. Isso que está sendo os educadores dos nossos filhos. Ou seja, por um lado, um desenvolvimento tão grande, o ser humano regredindo. Esse é o motivo que a festa de Hanukkah, por que pegou esse nome Hanukkah? Por que não foi chamada festa das velas, a vitória da guerra? Por que justo esse nome Hanukkah? Então, uma explicação simples é que o Beit HaMikdash foi reinaugurado e na palavra Hanukkah Tamizbeach, reinauguração do altar do Beit HaMikdash. Mas além disso, tem algo a mais. Porque isso a princípio foi algo secundário, teve uma guerra, teve um milagre. Por que justo a reinauguração do templo foi tão focada? A palavra Hanukkah tem uma mensagem por trás dela. A palavra Hanukkah vem da palavra Chinuch, educação. Como dissemos antes, essa foi a guerra da cultura. Como educar as nossas gerações? Qual que é o valor principal? É só a sabedoria, conhecimento, inteligência e cultura? Ou não? Toda aquela cultura, tudo que a gente ensina, colocar isso dentro do nosso coração e pôr isso na prática nas nossas vidas. Essa é a diferença. Esse é o Chinuch que a Torá nos ensina.
Pensei algo interessante. O famoso físico Stephen Hawking, uma pessoa que só movimenta alguns dedos. Então, o cérebro brilhante dele, toda aquela sabedoria que ele tem, ele expressa através desses dedos que ele movimenta. A gente, na geração do iPhone 5, acontece o contrário. Os nossos dedos acabam neutralizando o nosso cérebro. A gente fica olhando para aquela tela e o nosso cérebro para de funcionar. Ou seja, exatamente o contrário. Para finalizar, como dissemos, essa guerra não acabou. Essa guerra cultural está presente nos nossos dias com toda a intensidade. Esse é o motivo que a gente tem que pegar essa mensagem da festa de Hanukkah, nos preocupar com a educação dos nossos filhos, com a pureza dessa educação que não é aquele pote de óleo puro, e se preocupar em passar para eles valores e ética verdadeira, que eles vão colocar isso na prática na vida deles e levar isso para o resto da sua vida. Shabbat Shalom para todos vocês.